Spanda, the vibration of yoga. Thank you.
diferente aí se você começou agora. Você tava só batendo no você já começou. Eu não consegui fazer, mas eu tô achando muito devagar pra mim. Tipo, não tava. Eu acho que você fez de um jeito diferente lá. Aqui foi assim. Mas não. Agora você não fez isso. Mas vocês estavam mais lento que eu, aí eu não... É, a gente hoje não tá... Tipo, tá também assim, tanto que na hora tava assim, ó. Eu toco assim. Mas você não começa assim. Não, eu sei. Ah, mas essa parte a gente tava com dificuldade de entrar porque a gente tava mais lento. Estavam assim, aí eu... Nessa parte fica assim. From sound to silence, J. Grudel.